Mestre Bola vem, viu? Vem em bola. Olha que tem de Mestre de Rolê, graças a Deus. Tá substituindo o Zé Gavinho. Tá substituindo o Zumbi. E o Zé Gavinho está fazendo. Ah, a gente tá vivo, hein, graças a Deus. Bora sim, mas ela é nova já. Bora sim, Zé Gavinho. A gente tem uma coisa aqui. Eu conheço, é a segunda vez, está chegando a minha vida na mata, lembrando de você. Tabajara, o meu gavião chegou. Boa tarde, a Tabajara, o meu gavião chegou. Olha que coisa mais linda que nessa tarde brotou. No governo do estado, quero abraçar a Fundap e o governo do estado. Tá aí meu gavião matando toda a saudade. We'll be right back.
cidade, um bom trabalho afetua, mantendo o nome na rua, com muita dignidade. Fico feliz de verdade sempre que venho pra cá. Fico feliz de verdade sempre que venho pra cá. Fazer visita ou cantar, quando oportunidade tenho, e não nego a ninguém que venho com vontade de ficar. Tabajara, não sei a oriunda. Associação do Maracatu. Muito bem, obrigado, poeta, pela participação aqui no 32º encontro Maracatu e Gavião de Pernambuco. Esse é o Gavião da Mata, lá de Vila, tá? Mestre Vinícius, obrigado, meu amigo. Parabéns pela sua apresentação. A toda a diretoria da TAM, e o seu presidente também. A todos os companheiros aí que fazem aí o grande Maracatu. Parabéns, meu nome é Brasil, São Luciano, ao Navalho, aos Caboclo Caiano, Amazonas, e todos que fazem aí o grande Maracatu. Gavião da Mata, de volta do Brasil.